Retornando ao item 11, o processo 48.500.39.00.2009.41. Resultado da audiência pública número 13 de 2013, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da resolução normativa 393 de 98, que trata do procedimento de realização de estudos de inventário de bacias hidrográficas. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana, informa que há pedido de sustentação oral. Na sexta reunião da diretoria de 2013, foi autorizada a abertura de audiência pública para colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento dos procedimentos nas resoluções da ANEEL 393 de 98 e 398 de 2001, tendo como base a nota técnica 64 da SGH. Em 21 de 6 de 2013, a SGH apresentou a avaliação das contribuições recebidas durante a P13 e a medida de resolução. É o relatório. Existem dois pedidos de sustentação oral, de forma que será concedido 5 minutos para cada. Inicialmente chamo o Dr. Charles Lenz, representante, presidente da Abragel. Muito boa tarde, senhor diretor-geral, senhores diretores, senhor secretário, senhor procurador. A nossa visão, a visão da Abragel, que é a Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa e que defende os interesses dos empreendedores de pequenas centrais hidrelétricas. E só para registro, hoje nós contamos com 125 empresas associadas. E a maior parte dessas empresas são empresas pequenas e médias. E o assunto em questão, ele é extremamente importante, né, para a nossa entidade e obviamente, para os nossos associados. A primeira observação que eu gostaria de fazer sobre a nova proposta de resolução é no sentido de que houve, de fato, um avanço bastante expressivo com relação à audiência pública 042 de 2010. Nós tivemos um debate muito grande naquela oportunidade e entendemos que a audiência pública 013 e o novo modelo e a nova proposta de resolução representam, de fato, um avanço muito positivo em relação à proposta anterior. Além disso, vamos dizer assim, ela vai na linha daquilo que nós temos trabalhado muito no sentido de agilizar e simplificar os procedimentos, né, da ANEEL, com o objetivo de dar mais celeridade aos processos de análise e aprovação desses estudos, sem, obviamente, prejudicar a qualidade dos estudos e obviamente, contribuir, né, pela diligência processual. Entretanto, nós temos três aspectos que nós, da Abragel, consideramos muito importantes para essa questão e que nós gostaríamos de pedir à diretoria colegiada da ANEEL que, dentro do possível, reconsiderasse essas observações, essas sugestões na nova resolução. O primeiro ponto que nós gostaríamos de apresentar é que, no nosso entendimento, a resolução deveria permitir o credenciamento de mais de um agente para a elaboração dos estudos de inventário. A resolução, conforme está proposta hoje, ela não tem essa característica. Quem protocolar e quem tiver o primeiro registro terá exclusividade na exploração e no desenvolvimento dos estudos. O nosso entendimento é que, sem prejuízo, né, desse critério de dar vamos dizer assim, a prerrogativa da exclusividade para aquele que tiver o primeiro registro em condições de aceite, que seria importante aceitar outros interessados que tivessem interesse, até porque os custos, né, advindos do estudo de inventário são por conta e risco dos empreendedores. Então, no nosso entendimento, quer dizer, permitir que houvesse mais interessados participando, né, mesmo preservando a característica, né, de estabelecer e atribuir para o primeiro interessado, para aquele que tiver a primeira condição de registro ativo, a exclusividade do estudo, do desenvolvimento dos estudos. No nosso entendimento, essa modificação não só implicaria numa maior, né, qualidade do próprio processo, mas evitaria, eventualmente, alguns dissabores, caso esse interessado que tem exclusividade não apresentasse estudos condizentes, a gente perderia um tempo significativo quando tivéssemos que reabrir o processo, né, naquela bacia, naquele trecho de rio. Então, nós pedimos à ANEEL que reconsidere esse ponto. Um segundo ponto que para nós também é muito importante é no que diz respeito à modalidade que foi definida para aporte de garantias. A resolução, como está proposta, prevê que
a única possibilidade de aporte de garantia seja através de conta caução. E o nosso entendimento é que, enfim, se para leilões de energia nova, se permite, vamos dizer assim, cujo que as implicações são muito mais ou tão sérias quanto o estudo de inventário, né, se permite outras modalidades de garantia, né, no nosso entendimento, essa questão da exclusividade da conta caução implicaria num custo adicional que é, no nosso entendimento, incompatível, né, com a proposta do estudo de inventário. O terceiro ponto, rapidamente, é com relação ao fato de que a nova proposta veda a possibilidade de prorrogação de prazo para entrega dos estudos e coloca com exceção apenas os casos fortuitos, os casos de força maior ou ato do poder público. Nosso entendimento é que atualmente existem uma série de questões, uma série de externalidades que fogem da responsabilidade e do controle, muitas vezes, né, do empreendedor, e que obviamente são motivadores, vamos dizer assim, de necessidade para que haja um replanejamento e uma prorrogação dos prazos de entrega. Exemplo desses casos são dificuldades que muitas vezes se tem em áreas de acesso, por exemplo, de restrição de acesso a áreas como APAs, RPPNs, parques nacionais, terras indígenas, quilombolas, sítios arqueológicos, e muitas vezes as tratativas para que se consiga desenvolver os estudos em áreas dessa natureza implicam em prazos que muitas vezes fogem do controle dos empreendedores. Então, esses três pontos nós entendemos que são extremamente importantes para a nossa associação, para os nossos associados. Nós entendemos que seria muito importante que eles fossem reconsiderados pela diretoria e, portanto, nós gostaríamos, né, de solicitar humildemente aqui que eles fossem incorporados, que essas sugestões fossem incorporadas na nova proposta de resolução. Muito obrigado. E aí, dando sequência à sustentação, o doutor José Guilherme Nascimento, representante da Minas PCH. Boa tarde. Meus pontos são parecidos com o do Charles, eu vou tentar não repeti-lo e tentar acrescentar alguma coisa do que eu anotei aqui. A primeira questão é a exclusividade para o primeiro registro feito fisicamente. Acho que, além das questões que Charles levantou, a ANEEL tem se esforçado na análise de impacto regulatório e tentando fazer um exercício rápido disso, é tentar observar quais são os ganhos e quais são os prejuízos desse tipo de prática. Os ganhos, a própria nota técnica da área citou, e são claros, o fato de você ter um único estudo lá, o fato de você não ter aquele processo todo de escolha, o próprio agente se dedicar, a celeridade do processo de análise quando você tem um só. Então, isso realmente parece ser um ganho, mas a gente também podia fazer uma observação com relação às perdas ocorridas nesse processo. Uma das perdas, clara, é a total ausência de competição. E isso daí, esse mesmo procedimento, ele era adotado no DENAI, na Coordenação Geral de Concessões, a qual emitia uma portaria que dava exclusividade para a realização dos estudos de inventário, e o que você observava, olhando o passado, era que não existia a vontade ou não existia a premência do interessado em acabar aquilo ou em fazer aquilo. Então, essa ausência de competição, de alguma forma, eu acho que prejudica muito o processo. A outra questão, que é a questão de ter um estudo só, eu acho que a própria área resolveu essa questão na publicação da Resolução 412, que regulamenta as usinas de 1 a 50, onde ela fala o seguinte: olha, eu vou abrir uma janela de 60 dias, isso garante a publicidade de quem está fazendo, quem pediu o primeiro registro. A partir do primeiro registro, eu dou 60 dias para se tiver mais alguém registrando, e a partir desse momento em que tem todos registrados, tem preferência quem entregar o estudo primeiro. A mesma solução adotada lá na 412 poderia ser adotada aqui, sem prejuízo nenhum de ter um único estudo a ser analisado, com um ganho duplo, eu acho aí, que é o Dr. Charles falou, que é eu ter um outro estudo, um estudo backup,
se eu, não, se eu tiver dificuldade ou eu não tiver condições de aprovar aquele lá. E eu acho que um outro ganho adicional que a área, em algumas vezes, já citou, inclusive nesse processo de inventário, que é ter a condição de contestabilidade. Eu passo a ter um segundo estudo que, de alguma forma, me dá a condição de contestar aquele primeiro, se isso acontecer. Então, eu acho que esses dois ganhos... e esse ajuste feito conforme a 412, compensam, numa análise de impacto regulatório bastante expedita, compensam em muito aquele único ganho de ter um único empreendimento. A outra questão que o Dr. Charles falou, também é uma que eu já tinha relacionado, que é a utilização de garantia apenas por conta caução na Caixa Econômica Federal. Eu gostaria de fazer uma única observação, quer dizer, na minuta de resolução, o artigo 82, que é citado lá, da lei, ela trata de depósitos para garantia de licitação ou contratos assinados com a administração pública. Quer dizer, nenhum desses dois casos é isso aqui. Quer dizer, tudo bem, podemos até usar como um precedente, mas o que está previsto por artigo 82 são esses dois objetos. E como o Dr. Charles falou, quer dizer, considerando que tanto para licitação de concessões como para licitação de contratos de compra e venda no ambiente regulado, eu tenho um rol de possibilidades, eu acho que seria interessante e contribuiria no processo fazer, ter essas possibilidades. E só para finalizar, talvez uma pergunta que fique na cabeça, assim, olha, mas por que que está se brigando para não ter a exclusividade do primeiro? Qual que é a lógica disso? Afinal de contas, o empreendedor estiver sozinho, tá certo? Só que vários empreendedores realizam estudos preliminares de inventário sem fazer o registro efetivamente aqui. Fazem uma avaliação, um diagnóstico, tanto do ponto de vista ambiental como técnico, sem efetivamente ter o registro aqui. E caso aconteça um registro, eles vão ser pegos no contrapé sem ter oportunidade de apresentar os seus estudos. Muito obrigado. Procuradoria. A Procuradoria avistou a minuta de resolução normativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Foram recebidas 160 contribuições, das quais 64 ou 40% foram acatadas parcial ou integralmente, 96 ou 60% não foram acatadas. Dentre as contribuições relacionadas à alteração de parâmetros, as indicadas na nota técnica da SGH são alteração dos valores de garantia, né? Foi acatada no sentido de diminuir o valor da garantia. Garantia de financeira, né? Para os estudos de menor porte, mantendo, contudo, os valores para de maior porte. Aumento dos prazos para a entrega de ajustes sem execução parcial de garantia, também foi acatado, aumentando de 15 para 30 dias o prazo em questão. Aumento do prazo para a entrega dos estudos também foi acatado, com o aumento dos prazos propostos para os estudos de menor porte, mas mantido o prazo para os estudos de maior porte. Portanto, parcialmente acatado. Definir que os valores da caução para levantamento de campo sejam iguais a 10% dos valores da garantia foi acatado. Estabelecer um prazo para análise do estudo pela ANEEL também foi acatado, sendo incluída a previsão de devolução de 50% da garantia caso a análise do estudo não seja iniciada em até 24 meses após o protocolo dos mesmos. Dentre as contribuições relacionadas à alteração de conceitos, algumas merecem destaque. Possibilidade de realização de um mesmo inventário por mais de um interessado não foi acatada, pois a SGH observou que a proposta resulta de custo elevado, multiplicidade de gastos para elaboração e para avaliação e benefícios questionáveis. Não foi percebida a distinção entre termos de qualidade dos estudos que passaram por seleção. A opção da ANEEL, pelo menos minha, da equipe técnica, por um só, é a essência da proposta. Hoje, eu acho que, primeiro, hoje em dia está se levando 5, 6 anos, às vezes até mais, para se aprovar um estudo de inventário, sem contar as disputas quando ocorrem na ANEEL. Em geral, não quero dizer que tudo isso seja porque tem dois, três, primeiro, aumenta o trabalho de avaliação e depois pode gerar disputas. Segundo é o gasto, né? Antigamente, quando era só as empresas do Grupo de Trabalho que faziam todo o estudo de inventário, só um gastava. E não necessariamente, como diz a SGH, ter dois, três fazendo estudo de inventário, essa competição melhora a qualidade do estudo de inventário. Eu sou uma pessoa que, a minha vida mesmo é sempre levada, eu acho que a competição resolve tudo, inclusive eu mesmo gosto da competição, não gosto de estar sozinho em qualquer situação, eu gosto sempre da disputa. Eu acho que nesse caso tem razão a SGH e devemos pelo menos apostar
de que a mudança, essa é uma mudança radical, ela é relevante, eu acho que a gente deve apostar nisso. Por isso que a área não acatou e eu segui o que diz a área técnica. Excluir a opção de carência para solicitação do novo registro pelo titular cujo estudo não tenha sido aprovado e executar integralmente sua garantia. Também não foi acatado, uma vez que a CH entende que a carência para solicitação do novo registro para o mesmo estudo, combinada com a exigência de caução, é suficiente para estimular a proposta de estudo com compromissos firmes de execução. Possibilitar a desistência sem execução de garantia foi parcialmente acatada, no sentido de possibilitar a devolução da garantia somente após o período correspondente à soma dos prazos previstos para elaboração e para análise. Talvez essa, aí, doutora Eleni, o critério utilizado, soma dos prazos para apresentação e análise, seja um bom critério para aquele caso de hoje de manhã, de permitir a devolução de garantia também para o projeto básico. Eu gostei desse critério aí de soma de prazo. Ou seja, quem pedir a desistência dentro desse prazo pode ter a garantia devolvida. Possibilitar previsão de outra modalidade de garantia, além da caução. Não foi acatada pela SGH, tendo em vista que a superintendência observou que as demais modalidades de garantia não têm sido efetivas para o objetivo visado, qual seja inibir a especulação, estimular os titulares de registro a efetivamente realizar os estudos. Mais adiante, eu falo mais sobre esse ponto. Possibilitar a discussão prévia na fase de elaboração e defesa técnica, na fase de análise, o critério do interessado. Não foi acatada, pois a SGH entende que as orientações necessárias à realização do estudo são disponíveis a todos. Caso seja necessário, a própria superintendência convocará o interessado para esclarecimentos. No caso das modalidades de garantias financeiras, entendo que não permitir o aporte de garantias financeiras também por meio de fiança bancária acaba por criar uma limitação muito rigorosa, pois a carta de fiança é um documento simples e eficaz. Quanto às demais modalidades, como seguro-garantia, entendo que tem razão a SGH, dada a complexidade desse tipo de garantia e a enorme dificuldade de executá-la, o que deixa o poder público em grande desvantagem. A preocupação da SGH em limitar as garantias à conta caução é totalmente procedente. Hoje nós temos enorme dificuldade de executar e administrar essas garantias. Temos casos em que a hora que a SGH manda executar a garantia uma semana antes do vencimento, basta que o empreendedor não renove essa garantia, que já cria enorme dificuldade, a garantia vence, mesmo tendo pedido a execução, e isso aqui internamente significa abrir uma sindicância, gera processo, gera isso. Então eu acho que vale a pena, no mínimo, apostar, isso eu vou colocar depois no dispositivo, por uns 12 ou 24 meses, na carta de fiança bancária, além da modalidade proposta pela SGH. Se não der certo, dada a desconfiança da SGH, com as quais eu concordo, aí nós voltaríamos à proposta original da SGH, que é a de exclusivamente a conta caução. A nova proposta aprimora de maneira relevante as práticas atuais, sobretudo porque simplifica em grande proporção a sistemática hoje estabelecida. Por simplificar, não está dito aqui, mas eu não tenho dúvida que isso vai reduzir enormemente os tempos de apresentação, dadas as garantias, e de avaliação aqui pela ANEEL. Não foi possível atender a todas as contribuições encaminhadas à audiência pública, principalmente porque boa parte delas poderia prejudicar a essência da proposta da ANEEL, que era reduzir custos e prazos. Acho que a agência dá um passo importante na direção correta, mas estaremos atentos para futuros aprimoramentos, caso isso se mostre necessário. Diante do exposto, que consta do processo aí listado, voto por aprovar a resolução anexa que estabelece procedimentos para a realização de estudo de inventário hidrelétrico de bacias hidrográficas. Proposto na resolução que coloquei à disposição de todos, quarta ou quinta-feira, ainda não tem essa alteração aqui na modalidade de garantia financeira. Talvez por isso a sustentação oral tenha focado só na conta caução. É o voto. Em discussão? Então, a versão que estaremos aprovando em relação a essa que foi disponibilizada tem essa alternativa a mais da garantia, né, de caução. Aí eu preciso colocar aqui no dispositivo essa observação de avaliar, que é bom deixar isso claro, não sei se no dispositivo ou em algum lugar do voto, que vamos avaliar isso por 12 meses para ver se a prática funciona, se prevalece a desconfiança da SGH. Aqui
aqui, doutor Edvaldo, o que eu compreendi das discussões que nós tivemos nesse caso, a intenção é que a gente consiga concentrar nosso trabalho em um estudo apenas. Porque hoje a gente tem que analisar vários estudos e no tempo que a gente poderia analisar estudos de diversos potenciais, a gente analisa de um só, porque tem que gastar material humano com mais de um estudo para o mesmo potencial. Agora eu fiquei numa dúvida aqui, que, diante do que foi sugerido pelo doutor Antiloga. Se nós fazemos uma previsão de que em 60 dias outros pedidos de registro poderão ser feitos, mas que a gente só vai analisar o primeiro, e isso desvirtua a essência do que a gente busca? Se a gente for analisar só o primeiro entregue, porque aí a gente dá um sinal de celeridade, né, na busca da expansão. Então, aí a gente analisaria um só, mas a gente analisaria não o primeiro que pediu, mas sim o primeiro que entregou. E aí, se alguém pediu e um segundo ou terceiro, quarto, que também quer fazer, é por conta e risco. A gente só vai analisar o primeiro entregue. A minha dúvida é se isso prejudica o que a gente busca. Porque me pareceu algo que converge com a nossa intenção de dar um sinal de celeridade na realização desses estudos. Doutor Julião, eu corroboro aí das suas colocações. Diante da manifestação que eu ouvi do presidente da Abragel e do doutor Guilherme, eu fiquei com a mesma impressão, porque entendi, conforme bem colocado pelo relator, que a essência da proposta é fazer com que a área não despenda energia analisando diversos projetos, mas apenas um. E o que foi colocado aqui, até literalmente pelo presidente da Abragel, foi que esse princípio está preservado, analisa-se só um. Mas a regra é essa, os outros agentes já sabem disso, fazem o seu estudo por sua conta e risco. E caso esse um que foi analisado não tenha condições de ser aprovado, em vez de iniciar todo o processo de novo, nós já temos um outro estudo aqui para ser analisado. E principal, eu acho importante também, doutor Edvaldo, aí eu não comungo na integralidade do que foi colocado, é a questão da competição. Porque sabendo que se o meu projeto não foi aprovado, eu já tenho um outro aqui na gaveta para ser analisado. Então, acho que esse fator de competição gera uma expectativa de que esse projeto seja feito com a melhor técnica possível. Não que o seja, mas só a pressão de ter um outro projeto para ser analisado, uma vez que o primeiro não alcance êxito, isso faz com que agregue valor ao processo. Sim, eu fiquei também compartilho da sua percepção. Aí, no caso, a gente só mudaria o critério. Em vez de ser aquele que primeiro entregou aqui, que pode gerar até um efeito de amanhã chover pedido de registro ativo de inventário aqui. É o primeiro que entregou. Ao invés de ser o primeiro que pediu. Desculpa, o primeiro que pediu. O doutor Julião, critério passa a ser o primeiro que entregou. Fazendo um paralelo com a... Também foi colocado aqui da tribuna, com a resolução de aula de projeto básico. O primeiro que pediu, então tem o registro, aí abre-se o prazo de 60 dias para que ocorram outros pedidos. Acabou os 60 dias, fecha a janela. E o primeiro que entregou vai ter a primazia de ter seu projeto analisado, e nada impede que outros entreguem, mas já sabendo que o que vai ser analisado é o primeiro. E a área não vai despender esforço analisando projetos, como é hoje ela tem que analisar todos os entregues. E aí, dentre os entregues, escolheu o melhor. Isso traz um esforço desnecessário da área, e traz também, eu diria, até um constrangimento aqui para a diretoria, porque nós temos uma resolução que hoje está vigente para dirimir empate de inventário, que é algo que tem uma assimetria de informação muito grande. É complicado no gabinete do diretor você valorar. Eu mesmo relato um caso e que a diferença de um estudo para o outro é de meio ponto. Então, são vários itens técnicos, ou seja, a gente tem que analisar com muita cautela. Eu acho que essa proposta também, como o doutor Charles colocou, ela é louvável, trouxe grande avanço à metodologia atual e trouxe grande avanço àquela concepção de mudança. A proposta está no caminho certo. E eu não sei o que o relator acha, a gente poderia apreciar a recepção dessa proposta. Proposta do Julião, de lugar de ser o primeiro que entra, ser o primeiro que entrega. O doutor Guilherme, salvo engano, não sei se eu entendi, foi ele isso sugere mesmo, que a gente faça uma análise, continue fazendo uma seleção com base nos que foram apresentados. Aí eu acho que não seria isso conveniente. Não é. Mas colocar como critério, o primeiro que entregou, que a gente alcance o nosso propósito de concentrar a análise em um só, em vez de ficar gastando trabalho com análise de diversos,
e evita esse problema de fazer essa seleção que às vezes é dramático, essa seleção é um, pode ser um problema. Mas a gente dá o sinal de celeridade na entrega e não na, na chegada aqui no nosso protocolo. Me parece mais adequado. Eu gostaria que o Denil, alguém dessa GH, se manifestasse para o que isso altera. Que isso, a proposta tem uma consistência de filosofia. Só para completar aqui, para ver se eu, a minha compreensão. Quer dizer, na verdade, como sugere o doutor André, na verdade, vamos analisar só um. A proposta, então, seria o primeiro a entregar, mas permite-se que outros entreguem. Para caso aquele primeiro que entregou não seja aprovado, eu já tenho na fila uma segunda alternativa e só vou para aquele segundo se o primeiro não prosperar. É essa a ideia. Ou não, doutora Denise? A proposta, como bem ressaltou o relator, ela está fundada em alguns pilares importantes. E esse do aporte de garantia e de uma maneira que não haja uma reserva de mercado e de que haja um prévio estudo para que o empreendedor tome essa decisão antes de iniciar, são pilares importantes. O fato de ter mais do que um, ele traz de volta a possibilidade desses eternos recursos contra as decisões da SGH e recursos da diretoria, e são mais do que um, onde tem outro interessado em que aquele estudo não seja efetivamente aprovado ou seja reprovado. Eu acho que a gente não teve como base a 412, teve como base esses outros pilares. Quer dizer, fazer isso, é claro, tudo é possível, mas perde a essência, no meu ponto de vista, a resolução perde um pouco da sua essência. Deixa eu entender uma coisa aqui. A gente continua analisando um só, em vez de ser aquele primeiro que apresentou, vai ser o primeiro que entregou. Certo. A dificuldade, então, estaria no fato de que poderia haver um recurso contra o ato de aprovação. Não é dificuldade. É a possibilidade, o ato de aprovação passa, quer dizer, ou de reprovação, passa a ter interessados em que tenha o seu estudo aprovado. Mas só para testar se isso é efetivo. Vamos imaginar o seguinte: alguém tem interesse naquele rio e chegou depois no protocolo. Continua tendo interesse em contestar o estudo. Então, assim, eu não identifiquei nisso o problema. Eu concordo que é um problema a gente analisar mais de um. Mas a gente ter concorrentes e analisar só o daquele que apresentou primeiro, ainda que os concorrentes possam questionar, os interessados que não conseguiram registro ativo também o podem. O Julião coloca é que você não precisa ter registro ativo para questionar. Não. Qualquer agente pode questionar. Até porque o estudo de inventário, ele delimita o potencial hidráulico, que é um bem público. Então, se alguém chegar aqui e falar que o estudo de inventário não é adequado, a gente vai ter que analisar para saber se há desperdício ou não. Então, eu não sei se essa é a razão. Mais uma vez, entendo e concordo com a área de que a gente deve analisar um só, mas essa mudança de critério eu não vejo como ela pode ser prejudicial. Se foi só esse o ponto, eu acho que não é algo que nos faça recuar nessa... Até porque os benefícios que se agregam são alguns, né? Você já tem outros estudos aqui prontos. Você dá o sinal para que o agente entregue. Porque o que pode acontecer, doutor Denil, eu concordo que quando você tem a caução em dinheiro, diminui o espaço para isso. Mas o que pode acontecer é amanhã uma corrida aos nossos protocolos para que hajam os pedidos e com isso se alcance a exclusividade. Se há caução é mais difícil, essa reserva de mercado é mais difícil. Mas essa fórmula de ser o primeiro que entrega, ela elimina esse problema de haver uma corrida aqui tão somente para fazer o registro e dá um sinal de celeridade, coloca outras alternativas para o caso de um estudo não ser aprovado. Quer dizer, tudo converge para que a gente tenha maior celeridade na implantação de empreendimentos. Então, eu não, esse problema de um eventual recurso, eu acho que ele não está eliminado com essa alternativa que hoje está posta, não. Denis, deixa eu ver se eu ajudo. A premissa básica, como diz, é ter um só para a gente poupar tempo e dinheiro. Se um só entrega, ou se a gente só aceita um e não aceita que mais nenhum entregue, a ideia nossa é mais ou menos como foi alguém disse na sustentação oral, é que só apresente aqui estudo de inventário quem já fez previamente. Ninguém vai se aventurar a se inscrever aqui sem
dizer antes o que é, saber antes o que é. Então pode ser que mais de um tenha feito isso previamente, já traz aqui alguma coisa já previamente analisada. Se alguém já fez previamente, um vai entregar, o outro a gente não aceita, e esse outro vai ficar com o dele lá. Se um dia a gente negar, ele também vai entregar, só ele fez. Entendeu? Então eu acho que a competição potencial sempre vai existir, porque o estudo pode ser rejeitado de uma ou de outra forma. A preocupação da área é que é sutil, acho que pode até ser uma preocupação desnecessária, é que já tendo um inscrito aqui, aumenta a possibilidade de contestações, às vezes só protelatórias, entendeu? Que é essa a grande preocupação, a gente acaba perdendo tempo. Mas, de qualquer forma, acho que essa discussão é válida. Eu talvez, acho que já foi publicamente colocada a preocupação de vocês. Eu vou retirar de pauta para a gente, novamente, eu com a área técnica, analisar esse pleito durante a semana e trago novamente aqui na terça-feira que vem. Acho que é melhor que a gente analise mais com tudo isso. Só partida, antes de você retirar de pauta, eu quero também tecer comentários ao segundo ponto aqui, objeto da análise, no que diz respeito à previsão de modalidades de garantia. Eu entendo a dificuldade hoje que enfrentamos, no que diz respeito até à comissão de licitação, quando a gente não cumpre a obrigação a ele determinada pelo órgão regulador, que tem as suas garantias executadas, e a dificuldade na execução dessas garantias. Mas quer me parecer que apenas a modalidade de garantia caução, eu acho ela muito restritiva. Acho que caberia uma reflexão maior, mas eu vejo que o relator já assim compreende e também adiciona uma outra modalidade de garantia, que seria aquela de seguro garantia. Não, fiança bancária. Quantas modalidades como seguro garantia? Tá, de fiança bancária, exato. Eu acho que também é um avanço importante. Seguro garantia é aquilo que a gente não quer, né? Que estamos tendo problema. Mas a fiança bancária é um avanço importante e agrega bastante valor no encaminhamento da proposta. Eu acho que até é oportuno, né, Divaldo, essa tirada de pauta, até para refinar um pouco mais isso, porque o que nós não queremos é uma falsa garantia, né? Nós queremos é uma garantia efetiva. Não adianta ter uma garantia e na hora de executá-la você ter restrições, barreiras que não consegue torná-la efetiva, né? Então eu acho que isso esse tempo a mais talvez, né, vale a pena até para aprofundar um pouco mais esse ponto. Mas ok, então o doutor Edivaldo retirou o processo de pauta. Próximo.